5 de novembro de 2022, eu tô indo para Maceió e começando a minha jornada Pokémon para chegar no estádio Rei Pelé. E você vem comigo, vambora! João, água benta pra benzer os pés frios, certo? Não, Guga? Com certeza, velho. Danzinho falou lá na internet, lá dizendo que Barbaço, João, tudo pé frio. E Leonardo Martinez também, é outro pé frio da porra. Quem é, rapaz? Denúncia, hein? Denúncia, não, falar a verdade, todo mundo sabe. Denúncia, quem é que é pé frio? Leonardo Martinez é um pé frio da porra. Eita! Ele vai receber água benta aqui que eu tô levando, ó. Em cima dos pés frios, tudo pra jogar. Mas tá vendo, ainda bem que eu joguei jogo fora de casa, eu tô fora desse jogo. Mas você aí vai jogar? Claro que vou jogar. Tem que falar mal de você que tem que jogar também. Ah, então tá bom então. Deus falou. E aí o pré-jogo é aqui na Arena Maceió. Baianada reunida, vamos pegar aqui informações? Não, vamos pegar aqui a galera. Resenhando, falando de Bahia e curtindo. Vamos. Fala rapaziada, aqui diretamente da Arena Beach Maceió com o João Baê. É o verdadeiro chame, que a gente se completa enchendo de alegria. Abraça aí o poeta. É um pré-jogo. Olha aí, Jair. Rapaz, hoje é exclusivo. E aí, ó, é pregúcio, é Bahia. Olha a Bahia, minha pulseira. Presidente. Bahia, minha vida, Bahia, minha vida, Bahia, meu amor. Rapaz, 3-0, poucas. É, todos aqui, pré-jogo, agonia, depois Castelão, trapichão, e aí? Quase 10 horas de viagem, chegamos aqui e vamos voltar com a sede de Uebito. A gente sobe hoje, nem que seja na tora. Lá ele. Ele sobe hoje. João Baé, aquele salve.
precisando mais um demônio. Tamo salvo agora, tamo salvo. O maior pé quente que tem sou eu, porra! Tom Bahia, deu o seu... Aqui, ó. Primeira divisão. Do seu que confio. Diga o seu placar logo. O meu placar hoje, hoje é 2-1. Hoje é 2-1. 2-1 porque o Bahia sempre no mundo. Eu quero que seja 2-0, mas eu acho que vai ser um 2-1 pro Bahia. Gol de Jacaré e Ignacio. Vamos, Bahia! Faltando 2 horas pro jogo. O pessoal já tá aí chegando. Te vem no Buzu. É de carona. E aí, Pelechão? Belezinha? Te vê aí. Tá com o povo. O pessoal bebendo, curtindo. Quero saber o seu placar pra hoje. 3-1, Bahia. Tranquilo, sem tranquilo, sem dor de cabeça, sem susto, sem nada. E o seu placar, meu Pedro? Eu quero só 2-0. Não precisa nem sair o terceiro. 3-0. 1-0. Pronto, todo mundo confiante aí. 2 horas antes do jogo, esse é o panorama. Né? Caminho para o céu, a gente vai subir o caminho da serpente. Isso aqui é longe, viu? Vitor Torres, e aí, pai? Mais um jogo fora de casa, último jogo do ano, né? Pra... Eu tô repetindo isso muito, velho, mas é pra gente, a gente vai buscar nossa dignidade de volta, né? Um pouquinho. Porque esse ano foi muito difícil, né? Viajando, se lascando todo, o baiano correspondendo e a gente tendo que chegar aqui ainda precisando de um empate, né? A gente deveria estar vindo aqui pra festejar, literalmente, né? Mas. É o que a vida nos reserva. Ano que vem vai ser diferente. Festejaremos de qualquer forma. E a qualquer forma. Sim. Então é isso. Vambora. Rapaz, vocês têm que respeitar. Vocês têm que respeitar os movimentos femininos de torcida do Bahia, rapaz. Essas mulheres. Mais torcedor que muito homem aí, caralho. Respeita tricolocas, caralho. Lugar de mulher onde ela quiser. Na bancada, cantando e exaltando o Bahia. Menina, muito obrigado. Bora! Meu inscrito Beto Maia me disse uma coisa importante, diga de novo aí. Hoje é o último jogo do Bahia na associação. E depois disso nós viraremos SAF. Bahia City. Viraremos Playboys. É sim. Estamos aqui manda já ver. Dentro do estádio, oi? Manda ver, bora Bahia, minha porra. Bora, vamos.
We'll be right back.